nome é Christian, sou cirurgião dentista e hoje vim trazer uma novidade para vocês. Muita gente me pergunta sobre bruxismo, briquismo, que é o apertamento, tá? E hoje eu vim fazer esse vídeo para orientar vocês o porquê de cada coisa, o tratamento de cada coisa, tá? E, geralmente os dois são os hábitos de estresse, tá? Geralmente é por causa de estresse que ocasiona isso, tá? O bruxismo é ranger os dentes, o hábito de ranger os dentes, e o briquismo, o apertamento, de ficar apertando os dentes, tá? Isso machuca o músculo e pode dar dor de cabeça, irrita o músculo, estressa ele de ficar toda hora apertando, pode machucar a articulação temporomandibular, tá? E existem uns tratamentos para esses. Um tratamento para o bruxismo é o que eu estou trazendo para vocês hoje, que é a plaquinha acrílica, tá? Muita gente usa plaquinha de silicone. A de silicone às vezes resolve, só que dependendo do caso do bruxismo, ao ranger os dentes estraga a plaquinha, corta a plaquinha, tá? Então o ideal mesmo para o bruxismo é a de acrílico. O apertamento, em alguns casos, utiliza a plaquinha de silicone, tá? O paciente às vezes ele sente um pouquinho mais confortável a plaquinha de silicone, então em alguns casos utiliza de silicone, tá? O caso de hoje é com a plaquinha acrílica, tá? De hoje sobre a plaquinha acrílica, viu? Quem tem dúvida sobre essa plaquinha é muito simples. Temos em mãos aqui um modelinho de gesso, no qual o paciente tem bastante desgaste nos dentes anteriores por conta de bruxismo, tá? O que faz nesse caso? Bruxismo ou apertamento, como a gente fala briquismo, né? Mas geralmente o pessoal fala apertamento, que fica apertando os dentes. Nesse caso aqui é de raspar os dentes, e raspa muito os dentes ao dormir por motivo de estresse, vários fatores que influenciam isso, tá? Mas no caso aqui é para dormir, tá? Confeccionada essa plaquinha, uma plaquinha bem rasa, tá vendo? Bem tranquila, transparente, estética. Pode se usar de dia também, mas tem gente que não gosta de usar de dia, então só à noite já ajuda bastante, tá? Aqui no modelinho de gesso, ó, encaixa, no caso vai encaixar na boca, né? E fica certinho, ó. Aqui na parte posterior ela sobe um pouquinho mais e na parte anterior é só um pouquinho na frente, tá? Aí, ó, só um pouquinho, não chega a cobrir todos os dentes anteriores, mas não precisa, porque a parte interna aqui dele aqui, ó, vocês não conseguem ver no vídeo, eu acho, mas tá certinho aqui, articulado com a mordida dele inferior, tá? Então, na hora que ele morder aqui, ó, o dente vai estar ajustado certinho. Na hora também a gente ajusta, tá? Para ter um controle certinho da mordida, tá? E ajuda bastante. Essa daqui, no caso, é a placa acrílica, tá? É uma placa grossa, uma placa que você não consegue mexer ela, ó. Ela é bem dura, tá? Porque no caso do bruxismo o mais ideal é essa, porque assim, a outra, que é de silicone, você consegue, é bem maleável a outra você movimenta para lá e para cá, tal. Mas no caso do bruxismo, rasga muito fácil nessa parte aqui entre um dente e o outro, de tanto ranger um dente com o outro, raspar, acaba rasgando a placa, tá? Então no caso optamos por essa de acrílico, tá? É um acrílico bem resistente e que dura bastante, tá? Tem que tomar os cuidados de higienização também, escovar corretamente. Se você tem esse problema de bruxismo ou de apertamento, ou tem dúvida se o seu caso é esse, marque uma avaliação comigo no telefone que eu vou deixar aqui na página, tá? Que tem aqui na página, tem um endereço aqui na página, tem todas as informações. Marca e a gente pega e vê o que é seu caso. A gente estuda o seu caso e vê o que é. Se no caso vai ser a placa acrílica, se vai ser a placa de silicone, todo caso tem solução, tá? Esse tratamento é uma das opções para o bruxismo. Não existe só esse, tá? Mas
Vamos começar por nesse paciente, e vamos ver o resultado que vai dar. Certo? Qualquer dúvida, só me perguntar na página, no meu telefone, no meu WhatsApp, que está aqui na página também.